Bebe papel, come pipoca, bebe uma água, copo descartável. Foi pra Parangaba, foi? Foi. E eu peguei, porque eu dou pra pegar esse lado. É só uma linha que tá funcionando. Que é só esse lado que tá funcionando. Agora só como eu vou voltar de lá. Se encontra lá, ele vem por aqui. Aí coloca. Pega as garrafas, joga aqui. Basta. A linha que eu achei melhor de viajar foi a azul. Azul. Não sei se o pessoal comenta mesmo que a melhor linha hoje no Brasil, dessas nacionais, é a azul. Boa. Eles vêm direto, dando as coisas a gente. Tá bom, muito rápido esse desenho.
fazendo um teco-teco. Tava ali com o menino ali conversando, quando eu dei por mim, isso passou 10 horas. Agora assim, interessante é decolar, que é muito antes de lá. Só iniciar da no final ela. Ela é decorada. Isso é bom você fazer parte.